Fala galera, vamos para mais um vídeo, pessoal. Que Deus abençoe vocês tudinho que nos assiste sempre. Obrigado a todos. Como vocês estão vendo aí atrás, olha, estamos decorando aqui a casa de manhã. No domingo à tarde, não teve jogo, rapaz. Cancelaram o jogo, não teve jogo. Tô postando esse vídeo na segunda-feira à tarde também. Aí eu vou mostrar para vocês como tá ficando o ambiente aqui. Já pintamos essa parede aqui, ó. Hoje, domingo, nós pintamos essa parede, ó. Israel tá aqui editando o vídeo. Bora que bora, papai. Ó, o corintiano chegou, Daqui a pouco tem. Só para já tá ganhando de 1 a 0, cara. Ah, melhorou. Ainda bem. E aí, Bora que bora, papai. Aí nós pintamos essa parede aqui, ó, que não estava pintada ainda, como vocês viram aí no meu vídeo do almoço, ontem, né, no vídeo do almoço de ontem. Não deu para pintar a decoração aqui. Ei, load do like, mande deixar o like. Deixa o like, no canal, E assiste os anúncios? Sim, é um monte de coisa que ela diz. Vou mostrar pra vocês como é que tá o ambiente aqui e mostrar muito mais à noite. Com muito mais à noite vai ter, sabe o que? Vai ter fogueira de Santo Antônio. Vai ter fogueira de Santo Antônio. E olha, a fogueira já tá aqui na lona, que choveu um pouco hoje, a parte da tarde. Mas nós estamos assim, vou mostrar pra vocês o ambiente que tá aqui. Já fizemos bastante decoração aqui, vou mostrar pra vocês. Olha como tá animado por aqui, olha como tá animado. Olha Israel tá virado, mas ele do like, ó. Israel tá virado aqui, mas ele do like. Como eu falei pra vocês, pintamos aquela parede ali, ó. Tá enxugando também. Agora sim, tá terminado. Gente, e a quadrilha já começou, ó. Sem som, sem nada, mas já começou a quadrilha. Tá bom demais, tá bom demais. Olha como é que tá a decoração. Já chegando de frente de casa, né? Olha, chegando já de frente de casa. Inclusive, deu trabalho para arrumar milho hoje, rapaz. Deu trabalho para arrumar milho hoje. Alex teve que ir pro Catimbau buscar milho, um saco de milho. Comprar milho no Catimbau, rapaz. Reunimos a família e se organizamos para comprar milho. Para comprar milho e compramos, rapaz. Fizemos uma vaquinha, compramos milho aqui, decoração bonita. Amanhã tá ficando bonito, não tá? Eita. Tá ficando show de bola demais. Quem tá gravando pro canal dele, ele vai postar esse vídeo pra vocês. Vai ficar show de bola. Confere no canal de Jean Dantas como tá a nossa decoração aqui de São João. E olha, o ambiente tá uma maravilha. As motonas chegando, as motonas. Lá, Alan lavou a moto agora. Olha como é que tá a decoração. Tá bonito demais, tá bonito demais. Show! A moto de passar lá na lama. Olha. Tamanho do pneu. Show, papai! Ali também esqueci de mostrar pra vocês aqui esse outro telão aqui, né? Olha que ficou bonito demais aqui também, ó. Quando for à noite eu vou mostrar pra vocês aqui. Aqui é os homens tocando música. Aqui é a fogueira, aqui é a barraca do beijo. Aqui tá fazendo pipoca e aqui tá vendendo milho. Vendendo milho? Sim, explicou tudo. É o Bunny que diz, né? Bunny. Explicou tudo pra vocês. E aqui tá o balão, tá mais fácil. O balão, é? Sim. Ficou bonito demais. E aqui, olha. E aquele, olha. Aqui é a pipoca, né? É o quentão. E o milho. E a pipoca. Agora sim, agora tá bonito demais. Tem ali também. Tá show de bola nossa decoração. Vou mostrar mais pra vocês à noite. Vou vir com Isadora e Gerlane para nós comemorar o São Pedro hoje. Obrigado a todos. Galera da casa de manhã, já como vocês viram aí, nós estávamos fazendo os preparativos. Já é de noite e tô aqui com a princesinha já arrumadinha também para a primeira fogueira desse ano, o ano de São Pedro hoje, né? Dia dos namorados. Vou mostrar para vocês como é que tá a decoração lá e como é que vai ser a fogueira de hoje.
Obrigado a todos sempre que nos acompanha. Obrigado por tudo. E que Deus abençoe sempre vocês. Vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que tá. Como é que vai ficar lá na casa de manhã. Tirei até minha barba, rapaz. Tava com a barba grande. Aí, tava parte da tardezinha. Tirei. E... show de bola, ué. Princesinha. Vamos lá, vamos pra casa de manhã. Olha a fogueira que papai fez. É pro Santo Antônio, rapaz. Eu falei que era pro São Pedro, eu falei errado. É o Santo Antônio. Hoje é dia de Santo Antônio, dia do Santo Casamenteiro. Hoje é dia de Santo Antônio e de São Pedro, rapaz. Falei errado. Olha como é que a princesinha tá, olha. Olha como é que a princesinha tá. O vestido dela, olha. Eita. Hein, papai? É, papai. Olha. O enfeite, é? Meguinha, suba meu nome. Eita, me sujou, Meg. Já tem outro fogo aqui também. Olha como ficou a organização. Ficou bonito, Janine? Ficou show. Ué. Oi, gente, boa noite. Nunca mais já tinha aparecido nos meus vídeos, né? E depois que pintou aqui essa cor clara, aí dá um destaque. Ficou bonito, não foi? Essa parede aqui foi pintada também hoje. Como eu falei pra você. Olha como ficou lindo, rapaz, olha. Aí ficou um pouco molhado aqui, mas vai enxugar. Vai enxugar aqui. Aqui também tem o lugar de tirar fotos. Eu vou comprar daqui a pouco. O lugar de tirar fotos aqui, ó. Eita, bonito demais. Parede pintadinha. Tá bonito demais. Vai pra tirar uma foto. Vai pra tirar uma foto, mas adora. Olha lá, olha papai. Papai, papai. Cadê papai? Olha, o lugar de tirar. Olha, papai. Olha, Isadorinha tirando foto. Tá com morada. Isadora. Tá impressionada. Tá impressionada com as coisas, rapaz. O ano passado ela tava bem novinha. E nós foi lá na casa de Jean, foi? Foi lá, olha, gente, que tá. Eita, bom demais. E aqui, rapaz, olha que já tá jantando já. Isso daí é o que, Alex? Baião de 2. É o baião de 2, é uma comida bem tradicional. Respeitado isso aqui. É nada, eu vou mostrar pra vocês ali a panelada, rapaz. O pessoal já comeram aqui já. Olha o Jan. Aí, olha a panelada de baião, ué. Eita, bora, Miguel, meu amigo Cabo Testado. Miguel e Elisângela, rapaz. Quero mandar um abraço pra vocês, convidar vocês pra comer esse baião de 2. Olha a panelada de baião de 2 aqui. É o Ricardo Miguel, Cabo Testado e aprovado. Um abraço, meu amigo. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Daqui a pouco vou comer do baião, rapaz. Daqui a pouco vou comer do baião de 2. Quero mandar um abraço pra Ricardo, né? Que eu falei aí. Ricardo Miguel e sua esposa Elisângela. Pra Lucinete também, Lucinete Lima e seu esposo que nos assiste sempre também. Obrigado pela força, meus amigos. Que Deus abençoe sempre vocês. Eu vou mostrar, eu vou comer um pouquinho do baião. Cadê a panela? Olha aqui. Tem um monte de baião de 2 aqui pra nós comer até as horas. Tem milho também, que eu mostrei logo cedo pra vocês. E tá bom demais hoje. Nosso Santo Antônio, ele tá dizendo que é São Pedro, é Santo Antônio. Nosso Santo Antônio hoje comemorando em família. Uma cozinha maravilhosa. Tá show de bola. Eita, cozinha bonita. Olha quem tá com coragem de soltar a chuvinha. Eu peguei ela não quis soltar, rapaz. Tentei soltar com ela e ela não quis soltar, ué. Olha quem tá soltando chuvinha. Manhã, olha quem corajizadora amanhã. Ué. 3 chuvinhas eu peguei, ela ficou com medo. Aí manhã pegou ela pra soltar. Vamos ver se ela quer, vamos ver. Ué. Rode. Olha que lindo, olha que lindo. Rode, Isadora. Olha, Elô. Amostra, Elô. Amostra a tia Alex. Ei! Olha quem tá soltando foguinho. Olha quem tá soltando chuvinha. Tá soltando chuvinha, era? Tá soltando chuvinha. É outra. É? É outra. A fogueirinha, a fogueira. Tem milho assado. Olha. Vamos ver se ela solta a chuvinha, rapaz. Fica aí pra soltar, fica aí. Olha. Solta, papai. Segura, papai. Ei! Roda ela, papai, roda ela. Eita! Ei!
Eita, deixa eu pegar pra não queimar ela. Parou. Joguei o pitoquinho pra não queimar ela, né, criança? E olha como é que tá a churrasqueira aqui também. Patrocínio de Alain dos Pios. Churrasqueira a todo vapor. Ó, Gelane. Isadora soltando foguito, olha. Ei, tá bom demais. Nosso Santo Antônio. Tem até a cervejinha pra nós tomar. Oi. Olha como é que tá aqui, olha. Organizando. Pegue. Parta ela mais, Álvaro, parta ela. Parta ela no meio pra Álvaro. Tem que divida. Ei, tá bom demais, nosso Santo Antônio. Já tem carne assada já por aqui, já tem carne assada. Mas fizeram a abertura aqui. Comemorando aqui tudo, Isadora tá ali, Isadora. Já soltou chuvinha já. Tá bom demais. Jean tá no estilo do São João mesmo, Jean, ó. Né? Tá certo. Mas não, do São João assim, né? Porque já começa aqui pro São João nós já estamos em clima de São João, né? Festa junina, né? Então, já tiramos foto ali, mas Isadora, já fizemos bastante coisa já. Galera, nossa festa hoje tá maravilhosa demais, tá boa demais. A fogueira do jeito que tá ali ainda. Isadora tá por aqui ainda, Gerlane tá quase, nós estamos quase indo embora. Isadora já quase hora dela dormir, rapaz. Ela dorme cedo também, acho que 9 horas. Ela dorme cedo. James tá com um negócio ali de soltar em São João essas coisas, que é o vulcão, o nome dele. Vou gravar, vou mostrar pra vocês como é esse negócio aqui, ó. Como é que ele vai subir, como é que ele vai levantar. É que nem uma árvore de Natal. Bonita que só. A churrasqueira tá assim ainda, ó. Tem milho, tem carne. Aqui não tem mais não, deixa eu ver. Tem não, mas aqui não tem mais não. E a fogueira tá daquele jeito ali ainda pra assar o milhozinho. Tá bom demais. Nosso Santo Antônio de hoje. Tá bom demais. Vou mostrar pra vocês aqui. Já comemos carne, comemos milho, comemos uma cervejinha que é de lei, né? Vou mostrar pra vocês o vulcão. Solta o vulcão. Vamos soltar o vulcão. Olha o vulcão. Olha, Gerlane, Olha. Olha o vulcão. Vamos ver pra onde é que ele vai. O sai nas festas. Olha. Olha. Eita. Olha, rapaz. Viva! Eita, é bonito, isso? É bonito. Show de bola, rapaz. Bonito demais. Manhã tá virada aqui comendo milho, manhã. Manhã a cozinha tá boa mesmo? Tá boa. Casa também, a pintura da casa. Tudo. Então tá boa demais. Família unida melhor ainda. Graças a Deus. Tudo é a família unida, né? Verdade. Todos juntos, com a graça do Senhor, com saúde, com paz. Verdade, Isso isso. é o que é melhor, porque tudo, todo mundo é isso. Verdade. Eita, soltaram uma bomba. Lília tá assando milho ali na fogueira, Lília. Ei, tá virada. Galera, como vocês estão vendo aí, desde o início, né, nós preparando aqui. Não mostrei o trabalho todo, mostrei já quase pronto também. Ficou bonito demais nossa decoração. Essa é a decoração que tá aqui pro São João, né? Nós estamos em clima de São João. Esse mês de festas juninas é muito bom. Graças a Deus, família reunida. O principal é o São João. Vai ter muita comida boa também, comida de São João. É bom demais. Quero agradecer sempre a vocês que sempre nos assistem. Que Deus abençoe sempre vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tô com a fralda de Isadora aqui também. Daqui a pouco tô indo pra casa. Que ela já tá querendo dormir, né? Tudo no tempo dela também, que é criança. E dá tudo certo. Quero agradecer vocês sempre que tá se inscrevendo no canal. Obrigado. Deus abençoe. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.